Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, trouxe aqui pro canal mais essa aulinha, um casaco infantil, tá bom? Esse casaco veste até um aninho de idade, provável dá para mais tamanho, tá bom? Ficando bem legal, ó. Aqui eu fiz umas tranças, bem bonito. Veste aí um aninho de idade. Para fazer maior, para 2 aninhos, 3 aninhos, aqui ó, faz com 20 pontos altos na parte da frente, 20 aqui ó, nas mangas, né, no início, e 40 pontos altos aqui ó, nas costas, tá bom? Aí aqui faz 2 voltas a mais aqui embaixo, ó. Aqui segue normal e 2 voltas a mais, tá bom? Aí vai dar para 3 aninhos, tá bom? Então vamos lá para os materiais. Pessoal, se inscreve no canal quem ainda não é inscrito e deixa um like. Dessa forma vocês vão estar me ajudando a chegar em mais pessoas, né? Meus vídeos. Vocês vão estar recebendo as aulas todas que eu postar, tá bom? Vamos lá, pessoal, para os materiais. Pessoal, vou usar essa linha. Ela contém aqui, ó, 40 gramas. Ela é 100% acrílica. Tex 200. E ela contém aqui, ó, 200 metros, tá bom? E a cor é 80-29. Vou precisar aqui, ó, 4 novelos dessa linha, tá bom? Vou usar aqui, ó, a agulha número 2 para execução do casaco. E vou usar a agulha 1.50 para fazer o punho do casaco, tá bom? Aquela faixinha bem fininha que tem aqui embaixo, para ficar mais fino, tá bom? Aí eu vou usar a agulha 1.50. Vou precisar da agulha para arremate. Vou usar aqui, ó, essa fita. Vou usar aqui, ó, botões e fita métrica, tá bom? Então vamos lá pro passo a passo. Vamos começar aqui fazendo o ponto puff, tá bom? Vamos fazer aqui, ó, 10 correntinhas. Uma. Peraí. Vamos fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou laçar a linha e vou vir aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No 7ª correntinha, vamos começar fazendo o ponto puff, tá bom? Vamos laçar e puxar. Laça a linha e puxa de novo por 4 vezes, tá bom? 3, 4. Aí vem aqui, ó, e tira tudo. Aí fica 2 linhas na agulha. Aí vem e passa e tira as duas, ficando só com essa. Aqui vamos fazer, ó, 2 correntes, laça a linha e vamos no mesmo lugar e fazer outro ponto puff, ó. 1, 2, segura aqui atrás, ó. Segura aqui e aqui que fica melhor para fazer, tá bom? 3, 4. Passou 4 vezes, segurando aqui para ficar melhor, tá bom? Aí vem, passa tudo, ficando 2 linhas na agulha. Aí vem, ó, e passa ela. Vamos fazer 1 corrente. Laça a linha, pula aqui, ó, só um pontinho de correntinha, vem aqui, ó, no último
e faz um ponto alto. Pronto, aqui ó, tá o primeiro ponto puff. Olha que graça. Vamos fazer aqui ó, três correntes, que é a altura de um ponto alto, certo? Aí vamos fazer, virar o trabalho e fazer mais uma, que é essa correntinha aqui, ó. Tá bom? Aí vamos laçar a linha e vamos vir dentro do ponto puff e fazer mais outra. Laça e puxa. Dois. Três. Quatro. Aí passa tudo, ficando duas linhas, aí finaliza. Duas correntes. Laça a linha e vamos fazer mais outra, ó. Uma, duas, três, quatro. Fez quatro vezes, né? Quatro laçadas. Aí vem, finaliza, ficando duas linhas. Aí passa. Aí vamos fazer uma corrente. Fez uma corrente, aí laça a linha e vem aqui, ó. Pula uma correntinha de base, que é essa que fizemos, tá? Pula uma correntinha de base, vem na segunda aqui, ó, e faz um ponto alto, tá bom? Olha aí, ó, ficando a segunda carreira do ponto puff, tá? Vamos fazer de novo, ó. É uma, duas, três correntes, que é a altura do ponto alto, vira o trabalho e fazer uma correntinha de separação, tá bom? Vem aqui, ó, e faz, ó, laça uma, duas, três, quatro. Laçou quatro vezes, vem, passa esse ponto puff e finaliza. Faz duas correntes, vem aqui, ó, e repete os quatro, ó. Um, dois, três, quatro. Vem, passa esse ponto puff e finaliza. Faz uma correntinha e vem aqui, ó, pula um ponto de base, vem aqui no segundo, ó, e faz o ponto alto. Ó, vem aqui no segundo e faz o ponto alto. Tá aqui, ó, a terceira carreira do ponto puff, ó. Tá bom? Faz aqui, ó, uma, duas, três correntes, mais uma de separação. E vamos fazer aqui, ó, laça uma, duas, três, quatro. Passa o ponto puff e finaliza. Duas correntes, uma, duas, três, quatro. Passa o ponto puff e finaliza. Uma correntinha de separação e o ponto alto aqui na segunda correntinha de base aqui, ó. Tá bom? Vamos fazer desse jeito por 32 carreiras. Vai ficar 32. Volta do ponto puff, tá bom? Olha só, já terminei aqui, ficou a 32 volta de ponto puff, tá bom? Ficando aqui, ó, deixa eu medir para vocês verem. Ficou aqui, ó, 35 centímetros, certinho, tá bom? Agora vamos aqui, ó, fazer uma carreira de ponto baixo. Deixa eu aproximar para vocês verem melhor. Vamos aqui, ó, no mesmo local aqui, vamos fazer um ponto baixo. E vamos aqui dentro do espacinho aqui, ó, deixa eu mostrar. Aqui, ó, no espacinho, vamos fazer dois pontos baixos. Vamos vir aqui, ó, em cima desse ponto aqui e fazer um ponto baixo. Dentro do espacinho, dois pontos baixos. Em cima do espacinho aqui, desse ponto aqui, ó, um ponto baixo, tá bom?
Então, vamos fazer assim até o final. Dentro do espaço, dois pontos baixos. Aqui em cima, um ponto baixo. Dentro, dois. Em cima, um. Tá bom? Terminando aqui, eu fiz um ponto baixo aqui. Vamos aqui fazer dois. E aqui em cima, ó, vamos fazer o último, tá bom? Fiz aqui o último, vamos fazer três correntes. Vamos virar o trabalho e começar agora fazendo pontos altos, tá bom? Vamos vir aqui, ó, no próximo, à frente, um ponto alto. Vamos fazer aqui 15 pontos altos, tá bom? Vou fazer 15 pontos altos e já volto com vocês. Fiz aqui, ó, 15 pontos altos. Vou lá fazer duas correntes, laço a linha, vem aqui no ponto à frente e vamos fazer um ponto alto. Vamos fazer agora 18 pontos altos, tá bom? Dois, três, quatro. Faz aí 18 pontos altos e já eu volto, tá bom? Fiz aqui, ó, 18 pontos altos. Agora vamos fazer duas correntes, laça a linha, vem no ponto à frente. Outro ponto alto, ó. Vamos fazer aqui 30 pontos altos, tá bom? Já fiz uma, vou fazer 30 pontos altos e já volto, tá bom? Faz aí os 30 pontos altos. Vai ficando assim, tá bom? Vou fazer 30 pontos altos e já volto com vocês. Pronto, fiz aqui os 30 pontos altos, ficando assim, pessoal, ó. 15 pontos altos, duas correntinhas, 18 pontos altos, duas correntinhas, 30 pontos altos. Agora, vamos fazer isso aqui, ó, que isso aqui é a manga. Vamos fazer 18 pontos altos, tá bom? Vamos fazer aqui, ó, duas correntes. Vamos vir no ponto à frente e fazer ponto alto. Agora, vamos fazer aí os 18 pontos altos, tá bom? Vou fazer aqui 18 pontos altos e já volto com vocês, tá? Fiz aqui, ó, 18 pontos altos. Agora, vamos fazer duas correntes e fazer agora 15 pontos altos, tá bom? Que é essa aqui, ó. Tá bom? Fazer aqui 15 pontos altos. Vocês vão fazendo aí a de vocês, tá bom? Ficando assim, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui à frente, 15 pontos altos. Aqui, ó, da correntinha até a essa. Tem 18 pontos altos, que é a manga. Tem aqui, ó, 30 pontos altos daqui até essa próxima correntinha, que é as costas. 18 aqui, que é a manga, e mais 15 aqui, que é a parte da frente, tá bom? Vai ficando assim, ó. Tá? Agora, vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, tá? Vamos fazer aqui, ó, três correntes. Vamos virar o trabalho e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Em cada ponto alto de base, aqui, ó, vamos fazer um ponto alto. Quando chegar aqui, ó, na correntinha, eu volto com vocês, tá bom? Ali vai ser o aumento. Olha só, já fiz aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Vamos vir aqui para dentro, ó, e fazer um ponto V, tá bom? O aumento vai ser o ponto V.
Vem aqui dentro e faz um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. No mesmo lugar, dentro da correntinha, tá bom? Aí, vamos aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Até chegar aqui na correntinha, tá bom? Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Chegando aqui, pessoal, volto com vocês, tá bom? Vai ficando assim, ó. Terminei aqui, ó. Vamos vir aqui pra dentro, ó, e fazer um ponto V. Um ponto alto, duas correntes e o um ponto alto. Vamos continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui no na correntinha. Vamos fazer o ponto V, tá bom? Então, vamos aí, ó, fazendo ponto alto sobre ponto alto. Estamos trabalhando aqui, ó, as costas, tá bom? Naqueles 30 pontos altos. Estamos trabalhando aqui, tá bom? Faz aí ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui. Prontinho, fiz aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Vamos aqui fazer o mesmo que fizemos aqui, ó. Um ponto V aqui dentro, tá bom? Ponto alto, duas correntes, ponto alto no mesmo lugar, ó. Aí, vamos continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui, ó. Chegou aqui, faz o ponto V e segue até o final, tá bom? Vou fazer o meu aqui e já volto com vocês. Prontinho, pessoal, já terminei aqui, vai ficar assim, ó, tá bom? Agora, desse jeito, vamos trabalhar e vou fazer por 12 carreiras, tá bom? Que estamos na segunda, vamos fazer aí por 12 carreiras. Vamos fazer ponto, fiz três correntes, ponto alto sobre ponto alto. Olha só, fez assim, ó, ponto alto sobre ponto alto, vem aqui dentro e faz o ponto V, que é um ponto alto, duas correntes e outro ponto alto, tá bom? Esse é o ponto V, ó, esse é o aumento, tá bom? Vamos fazer dessa forma por 12 carreiras, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui e já volto com vocês. Terminei aqui, pessoal. Fiz aqui, ó, 12 carreiras. Eu vou medir aqui para vocês verem. Aqui, ó, é a parte da frente. Aqui é as costas, tá? Eu vou medir aqui para ver o tamanho que já tá. Aqui, ó, ficando 20 centímetros. Aí, dobrando no meio, vai ficar, ó, 40 centímetros circular, tá bom? Em volta do peitinho da bebê. E aqui, ó, a altura aqui da cava da manga, ficando aqui, ó, 10 centímetros daqui para baixo, tá bom? Agora, vamos ter uma mudança, tá? Vamos fazer aqui, ó, três correntes, duas, três correntes, vira o trabalho. Vamos fazer aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui, ó, tá bom? Vamos aí fazendo até chegar lá no pontinho V. Vou fazer aqui. Quando chegar aqui, ó, no pontinho V, eu volto com vocês, tá bom? Cheguei aqui, ó, no pontinho V. Vamos entrar aqui, ó, pro pontinho V e fazer dois pontos altos, tá bom?
Aí dobra aqui, ó. Vem pro próximo aqui. E fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinha. Fez dois pontos altos, faz cinco correntinha. E vamos aqui, ó. Colocar aqui e fazer dois pontos altos, tá? Pronto, ficando assim, tá bom? Aí vamos fazer ponto alto sobre ponto alto em tela no outra cava do braço, tá bom? Até aqui, ó. Chegando aqui, ó, no ponto V, eu volto com vocês, tá bom? Vamos fazer aí, ó, ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Chegando aqui, ó, vamos para dentro do ponto V, fazer dois pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco corrente. Vamos vir para cá, ó. E fazer aqui, ó, mais dois pontos altos. Agora vamos continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto até o final, tá bom? Vou terminar lá e volto com vocês. Terminei aqui, ó. Vamos aqui fazer três correntes. E agora, vamos voltar fazendo ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui, tá bom? Fiz três correntes, vem aqui, ó, fazer ponto alto sobre ponto alto. Peguei aqui, ó. Fiz aqui ponto alto sobre ponto alto. Vamos aqui na correntinha fazer. Aqui tem cinco correntinhas, vamos fazer cinco pontos altos, tá bom? Um, dois. Terminei aqui, ó. Ficando assim, ó. Agora vamos. Fazer aqui três correntinha, vira o trabalho. Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Até chegar, pessoal, aqui na correntinha. Chegando aqui, eu volto com vocês, tá bom? Ponto alto sobre ponto alto. Fiz aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, até aqui no último ponto alto. Vamos vir aqui, ó, e pegar a primeira alcinha aqui, ó, e fazer ponto alto em cada correntinha, tá bom? Fazendo assim, ó, ponto alto em cada alcinha da correntinha. Terminei aqui, ó. Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Chegando aqui, ó, vamos fazer do mesmo jeito aqui, ó, na outra manga aqui, ó. Tá bom? Vamos fazer ponto alto em cada correntinha e chegar até aqui o final, tá bom? Então, vamos aí fazer ponto alto sobre ponto alto e ponto alto em cada correntinha da cava da manga do outro lado, tá bom? Olha só, já terminei aqui, ó, a volta. Agora, vamos. Vou fazer mais uma volta de ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Vou fazer mais uma volta, porque os botões vai ser colocado até aqui assim. Então, eu prefiro fazer mais uma volta, tá bom?
Vamos fazer aqui, ó, três correntes e fazer ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Uma, duas, três. Vamos aqui fazer ponto alto sobre ponto alto até o final, tá bom? Vamos fazer aí, ó, aqui assim, tudinho, ponto alto até o final. Tô terminando aqui, ó. Fazer aqui no último ponto alto aqui, vamos fazer um ponto alto. Aqui já vamos, voltar já fazendo a sainha, tá bom? Vamos fazer aqui, ó, três correntes, vamos virar o trabalho, vamos fazer aqui, ó, no próximo ponto à frente, vamos fazer um ponto alto e mais um ponto alto no próximo ponto à frente, ficando aí, ó, três pontos altos, tá bom? Agora, vamos laçar a linha, pula um, dois, no terceiro, vamos fazer um ponto alto, duas correntes e um ponto alto no mesmo lugar. Laça a linha, pula um, dois, no terceiro, vamos fazer um ponto alto, duas correntes e um ponto alto no mesmo lugar, fazendo um ponto V, tá bom? Vamos fazer assim até chegar aqui no final. Vamos, eu volto com vocês bem aqui, ó, tá bom? Vamos fazer o ponto V. Pula um, dois, no terceiro, um ponto alto, duas correntes e um ponto alto no mesmo lugar, tá bom? Vamos fazer aí até chegar lá. Vai ficando assim, ó. Tô terminando aqui, pessoal. Vim, ó, fazendo os pontos V, pulando dois pontos de base, tá? Aqui, ó, sobrou aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinha. Ó, sobrou seis pontos alto. Vamos aqui, ó, pular um, dois, vamos aqui fazer um ponto alto, era para sobrar aqui, ó, só três. Aí sobrou esse que eu fiz, mais um, dois, três. Sobrou quatro pontos altos aqui, ó, com esse ponto alto, né? Então, vamos aqui, ó, fazer um meio ponto alto, deixa na agulha, vem aqui, ó, e fazer. Ó, mais meio ponto alto, ficando esses dois pontos altos sem terminar. Aí, vamos terminar ele. Para quê? Porque eu queria só três e ficou quatro. Então, vamos vir aqui no último, ó, e fazer o ponto alto. É porque se pulasse um ponto, para ficar igual aqui, ó, três pontos altos, aqui, ó. Aí ia ficar o buraquinho, eu não queria o buraquinho, então fiz um ponto alto, terminando junto, tá bom? Aí vamos fazer três correntes. Se o de vocês, pessoal, sobrou só três, aí faz três pontos altos. Se sobrou quatro, aí faz igual ao meu, tá bom? Aqui vamos fazer, ó, três correntes. Aqui, ó, fiz três correntes, vamos virar o trabalho e vamos fazer três pontos altos igual aqui, ó, tá bom? Como um foi arrematado, vai ficar só três agora. Vem aqui, ó, aqui é onde os dois se tornou um só, ó. Vem aqui, faz um ponto alto. Aí, vem aqui no último ponto alto aqui, ó, e fazer outro ponto alto, ficando aí, ó, três pontos altos, tá bom? Vamos laçar a linha, olha só. Estamos trabalhando aqui, ó, pelo direito. Aqui, ó, que se vê
o direito e o avesso. Esse é o lado avesso, tá? Esse é o avesso e esse é o direito. Como pode ver, ó, esse lado é mais bonito, ó, e esse é mais fosco. Então, vamos começar pelo direito. Se o seu tiver pelo avesso, corta a linha. No caso, tiver pelo avesso, corta a linha. Vamos aqui trabalhar pelo lado direito, tá bom? Vamos pegar a linha aqui, ó. Ó, vamos laçar a linha. Vamos começar a fazer aqui no ponto V, tá? Laça a linha, vem aqui, ó, fazer o ponto relevo. Faz aqui, ó, um ponto alto. Vamos fazer o ponto alto em relevo. Laça a linha, vamos aqui dentro e fazer mais três pontos alto. Uma corrente, mais três pontos alto. Dentro do ponto V, tá bom? Aí laça a linha, vamos aqui aí fazer o ponto em relevo. Um ponto alto em relevo, laça a linha, vamos pro próximo V e fazer o ponto alto em relevo. Vamos para dentro do ponto V, vamos fazer três pontos alto. Uma corrente e mais três pontos altos. Dois, três. Pronto, vai ficando assim, ó. Aí vamos aqui, ó, no ponto V e pegar o ponto em relevo. Ficando assim. Aqui tem dois ponto V terminado. Vamos pro próximo ponto V, ó. Pegar aqui, ó, em relevo e fazer um ponto alto em relevo. Vamos para dentro do ponto V. Vamos fazer três pontos alto. Uma corrente mais três pontos alto dentro do ponto V. Vamos aqui, ó, pro ponto V e fazer o ponto em relevo, ó. Pronto, vai ficando assim. Dessa forma, vamos até o final, tá bom? Tô terminando aqui, pessoal, ó. Vamos fazer aqui o último ponto V, tá? Vamos vir aqui, ó, e fazer o ponto em relevo. Ponto alto em relevo. Vamos para dentro do ponto V e fazer três pontos alto. Uma corrente mais três pontos alto no mesmo lugar, tá bom? Aí vamos vir aqui e fazer esse ponto V, fazer o ponto V, tá? Ponto em relevo, pessoal. Aqui, ó, no ponto V, fazemos o ponto em relevo aqui no primeiro e no último, tá bom? Vamos vir nesses três pontos altos, vamos fazer três pontos altos, um em cada um. Cada ponto alto, vamos fazer um ponto alto. Ficando assim, ó. Olha aqui, ó. Tá ficando assim, ó. O casaquinho. Tá? Desse jeito, vamos fazer até o comprimento, tá bom? Olha lá. Olha só. Vamos fazer aqui, ó. Vamos fazer aqui, ó, três correntes. Vamos virar o trabalho.
Vamos aqui, ó, em cima desses três pontos altos, vamos continuar ponto alto, tá bom? Até o final do trabalho. Vamos fazer aqui, ó, três pontos altos. Aqui, ó, vamos laçar a linha, vamos vir aqui, ó, dentro desse leque, aqui é onde tem aquela correntinha, e vamos fazer um ponto V, tá? Um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Laça a linha, vamos lá para dentro do outro ponto leque aqui, ó, e fazer um ponto alto, duas correntes, ponto alto. Laça a linha, vamos lá no próximo ponto alto, duas correntes, ponto alto no mesmo lugar, tá bom? Fazendo ponto V. Desse jeito, vamos até o final, tá bom? Vem aqui e faz um ponto alto, duas correntes e ponto alto no mesmo lugar. Vou fazer até o final e daqui a pouco eu volto com vocês para fazer a próxima carreira, tá bom? Ponto alto, duas correntes e ponto alto. Vai ficando assim, ó. Esse ponto V sempre é pelo avesso, tá bom? Aqui, ó, isso aqui fazemos pelo lado direito, tá bom? Cheguei aqui, pessoal, no final, ó. Vamos fazer três correntes, virar o trabalho e fazer aqui, ó, ponto alto, no próximo, outro ponto alto, ficando aí três pontos altos, tá? Vamos para dentro do ponto V aqui, ó, vamos fazer aqui, ó, no ponto V, um ponto em relevo. Vamos dentro do ponto V, vamos fazer um leque, tá bom? Três pontos alto, uma corrente mais três pontos altos, formando aí o leque dentro do ponto V, tá bom? Aí vamos laçar a linha no ponto V aqui, ó, fazer o ponto em relevo. Pronto, finalizei esse, vamos pro próximo. Aqui, ó, no ponto V, vamos fazer aqui, ó, um ponto em relevo. Laça a linha, vamos dentro do ponto V, fazer um leque de três pontos alto. Uma corrente, mais três pontos altos. Ficando assim, três pontos altos, uma corrente, três pontos altos. Vamos aqui, ó, no ponto V e fazer o ponto em relevo. Vamos fazer mais um. Laça a linha, vem aqui no ponto V, ó, fazer um ponto em relevo no ponto V. Dentro do ponto V, vamos fazer o leque, três pontos alto, dois, três. Vamos fazer uma corrente mais três pontos alto dentro do ponto V, tá bom? Aí vamos vir aqui, ó, no ponto V aqui, ó, e fazer o ponto em relevo. Ó, vamos fazer mais um. Aqui, ó, no ponto V, vamos lá, se vem aqui, ó, fazer um ponto em relevo. Vamos dentro do ponto V e fazer três pontos alto, dois, três.
Vamos fazer uma corrente mais três pontos altos. Vamos laçar a linha e vem aqui no ponto V fazer o ponto em relevo. Pronto, desse jeito, vamos fazer até o comprimento, tá bom? O ponto V fazemos pelo lado avesso. Esse aqui, ó, fazemos pelo lado direito, tá bom? Eu vou fazer aqui até o comprimento e já volto com vocês, tá bom? Pessoal, terminei aqui o comprimento. Vou fazer aqui a última carreira, tá bom? Fiz aqui, ó, 19 carreiras. Vou fazer a número 20, que é o bico, acabamento, tá bom? Aí na barra. Ficando aqui, ó, esse aqui no total de 17 centímetros, ó. Agora vamos fazer a última carreira. Olha só, fiz aqui, ó, três pontos altos. Vamos laçar a linha e vim aqui fazer o ponto em relevo. Um ponto alto em relevo. E vamos aqui dentro e fazer o leque, tá? Três pontos altos. Uma corrente mais três pontos altos dentro do ponto V, tá bom? Não vai ter mudança. Ó, ficando assim, ó. Aí vamos aqui, ó, fazer o ponto em relevo no ponto V, tá bom? Vamos lá, Salim, vem aqui, ó, no ponto V e fazer o ponto em relevo. E dentro do ponto V, um leque de três pontos alto. Uma corrente mais três pontos altos, tá bom? Ó, ficando assim. Aí finaliza aqui, ó, com o ponto em relevo, tá bom? Vamos terminar lá. E fazer o acabamento assim, ó, para colocar os botões, tá bom? Terminei aqui, pessoal, de fazer aqui o comprimento da sainha. Eu vou medir aqui para ver o tamanho que tá ficando, tá bom? Olha só, ficando aqui, ó, 21 centímetros de comprimento, tá bom? A sainha daqui para baixo, ó. Tá? Agora, e fiz aqui também a manguinha, ó. Vou aproximar para vocês verem. Ó, a manguinha ficando assim, ó. Eu fiz uma e vou fazer a outra com vocês, tá bom? Primeiro, vamos aqui, ó, fazer o acabamento daqui e depois vamos fazer a manguinha. Eu vou mostrar direitinho como faz essa manguinha, aí depois vocês vêm e faz o outro lado, tá bom? Vamos virar aqui, ó, e já vamos dar o acabamento e fazer a casinha aqui, tá bom? Eu vou aproximar aqui para vocês verem melhor. Olha só, vamos aqui, ó, fazer uma corrente no mesmo lugar. Vamos fazer aqui um ponto baixo. Aí vamos para dentro do espacinho e fazer aqui um ponto baixo, mais um ponto baixo. Aí vamos para o outro lado fazer dois pontos baixos, tá bom? Ficando dois pontos baixos em cada um. Vocês podem fazer aqui, ó, em cima do ponto ou dentro do ponto, tá bom? Do ponto alto aqui, ó. Tá? Pode fazer assim em cima, ó. Ou pode vir aqui, ó, laçar e fazer como vocês achar melhor, tá bom? Eu prefiro fazer em cima, porque fica mais bonito, tá? Então, vamos aí fazendo ponto baixo,
até chegar aqui em cima. Quando chegar aqui, eu volto com vocês, tá bom? Chegando aqui, ó, vamos vir aqui fazer um ponto baixo. Vamos vir aqui dentro, ó, do ponto puff, um ponto baixo. Aí vem pra cá e fazer outro ponto baixo. E um aqui, ó, bem no início aqui, ó, das correntinhas, tá bom? Pronto, agora vamos descer fazendo ponto baixo sobre ponto baixo, tá bom? Faz uma corrente, vira o trabalho. E vamos descer fazendo ponto baixo sobre ponto baixo, até lá embaixo. Terminei aqui a segunda volta. Agora, vamos fazer aqui a última. Para não ficar assim, ó, pessoal, ó, frouxinha assim, ó, eu vou fazer ponto baixíssimo, tá bom? Vamos vir, ó, em cada ponto baixo, vamos fazer ponto baixíssimo, para ficar bem firme, tá bom? Vou fazer aqui até chegar lá em cima. Pega e passa fazendo ponto baixíssimo. Terminei aqui, pessoal, ó. Agora, vamos aqui, ó, fazer aqui na gola, tá bom? Vamos aqui, ó, fazer uma corrente e vamos no mesmo lugar e fazer um ponto baixo. Vamos vir no próximo, um ponto baixo. E vamos vir aqui dentro e fazer dois pontos baixos. Vamos pro próximo, dois pontos baixos. Pro próximo, dois pontos baixos. Assim até o final, tá bom? Dois pontos baixos em cada espacinho. Terminei aqui, eu fiz pontos baixos. Vamos aqui, pessoal, a fazer o mesmo que fizemos do outro lado. Vamos fazer aqui, ó. Tá bom? Desse lado, mesma coisa. Vamos vir aqui dentro, ó, e fazer um ponto baixo. Vamos vir aqui, ó, fazer dois pontos baixos. Aqui um ponto baixo. E no espacinho um ponto baixo, ficando assim, ó, tá bom? Aí, vamos aqui agora descer fazendo a mesma coisa, tá bom? Ponto baixo. E vamos aqui, ó, em cada ponto alto aqui, vamos fazer dois pontos baixos, tá bom? E vamos pro próximo, dois pontos baixos. Vamos até lá embaixo, tá bom? E voltar fazendo a carreirinha de ponto baixo. Olha só, aqui, ó, começa o ponto V, né? E começa aqui os pontos leque, né? Aqui, ó, já fiz, comecei as casinhas do botão, ó. Aqui, ó, na primeira volta aqui de ponto fechadinho, aliás, na última volta de cima para baixo aqui, ó, aonde é a manga, né? Desci aqui fazendo o peito, né? Aí aqui, ó, na última volta, comecei a fazer as casinhas, tá bom? Então, eu fiz uma casinha aqui com duas correntinhas, aí fiz 10 pontos baixos. Aqui, ó, tem outra casinha de duas correntinhas, 10 pontos baixos. Aqui tem outra, 10 pontos baixos. Aqui tem a última casinha, tá bom? Agora, vamos fazer aqui a última volta, tá bom? Vamos aí, ó, fazendo ponto baixo do mesmo jeito, tá bom? Vamos descer fazendo ponto baixo. Vou vir dentro da casinha, vou fazer dois pontos baixos, porque é duas correntinhas. Aí, vamos voltar fazendo ponto baixo em cada ponto baixo.
Chegando na casinha, faz três pontos baixos. Aqui, ó, cheguei na casinha, vou fazer três pontos baixos. Tá bom? E desse jeito, vamos descer, tá lá embaixo. Vamos agora fazer a manga, tá bom? Vou vir bem aqui embaixo, ó. Já coloquei minha linha bem aqui, ó. Embaixo aqui da cava. E vamos fazer aqui três correntes, ó. Uma, duas, três. Já tô fazendo e arrematando essa linha, tá bom? Vamos vir aqui, ó, em cada ponto alto aqui, ó. Vamos fazer um ponto alto, tá bom? Em cada ponto alto, vamos fazer um ponto alto. Vamos vir aqui, ó, naquele ponto alto aqui, ó. Vamos fazer um ponto alto. Aqui, ó, naquela correntinha que tem aqui, ó, vamos fazer um ponto alto. E vamos seguir agora fazendo em cada ponto alto de base, vamos fazer um ponto alto em volta todo do braço, tá bom? Terminei aqui, pessoal, fiz toda a volta. Vamos fazer mais uma carreira de pontos altos, tá bom? Desse ponto fechadinho. Fiz aqui um ponto baixíssimo, vem pra cá, ó, e começa a fazer os pontos altos. Fiz três correntes, vamos fazer aí, ó, ponto alto sobre ponto alto, em toda a volta, tá bom? Pessoal, olha só, fiz aqui duas carreiras. Agora, vamos aqui começar a descer a manga, tá bom? Vamos fazer aqui o ponto V, que é esses pontos V, ó. Fiz aqui uma corrente, vamos fazer, ó, mais uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Vamos vir aqui, ó, e fazer um ponto alto. No mesmo lugar, formando o ponto V, tá bom? Aí, vamos aqui, ó, pula um ponto alto, dois, vou vir no terceiro e fazer um ponto alto, duas correntes e o ponto alto no mesmo lugar, tá bom? Formando o ponto V. Vamos fazer mais uma. Pula um ponto alto, dois, vou vir no terceiro e fazer um ponto alto, duas correntes, mais um ponto alto, ó. Tá bom? Vamos fazer a volta toda. Pula um ponto alto, dois, no terceiro, vamos fazer o ponto V. Ponto alto, duas correntes, ponto alto. Olha aqui, ó, o meu deu certinho, sobrando aqui, ó, um, dois, três pontos altos. Aqui, eu terminei o ponto V, vou vir aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha, vou fazer a emenda, tá? Ó, ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, eu vou laçar aqui por baixo, ó, e fazer um ponto baixo. Aí, vou fazer mais duas correntes. Laça a linha, vamos vir aqui dentro, ó, e fazer um leque, tá? De dois pontos altos, uma corrente, mais dois pontos altos. Aqui, ó, fizemos com três pontos altos, uma corrente, três pontos altos, né? Aqui é só dois, tá bom? É o leque de dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos. Laça a linha, vem aqui, ó, e faz o ponto em relevo. Tá bom? Desse jeito, vamos fazer a volta toda.
Laço vem aqui, ó, um ponto alto em relevo. Vem aqui dentro e faz o leque de dois pontos altos. Uma corrente mais dois pontos altos, tá bom? Aqui dentro do ponto V. Pronto, ficando o ponto leque. Laça ali, vem aqui, ó, e faz o ponto em relevo, tá bom? Vamos fazer toda a volta. Chegando aqui, pessoal, ó, vamos aqui, ó, pra terceira correntinha, vamos fazer um ponto baixíssimo, ó. Ponto baixíssimo, vamos fazer ponto baixíssimo até aqui, ó, dentro da correntinha, tá bom? Vamos vir aqui, ó, nesse ponto alto, fazer um ponto baixíssimo, no próximo ponto alto, outro ponto baixíssimo, aí vem dentro da correntinha, fazer outro ponto baixíssimo, ficando assim, ó. Aqui vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Laça a linha. Vamos fazer aqui, ó, o ponto V. Vamos laçar a linha. Vem cá para aquela outra correntinha aqui, ó, do leque. Fazer um ponto V. Um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto junto. Tá bom? Ó, laça a linha. Vem no ponto V. Aqui do leque, ó, correntinha do leque, e fazer um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Tá bom? Vamos fazer a volta toda. Chegando aqui, vamos vir aqui, ó, e fazer aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha, vamos fazer, ó, um ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, eu laço aqui por baixo, ó. E pego a linha e faço um ponto baixo. Esse ponto baixo, ele dá a altura de uma correntinha. Aí, eu faço só mais duas, tá bom? Aí, vem aqui dentro e fazemos o leque de dois pontos altos. Uma corrente e mais dois pontos altos. Aí, eu laço ali, venho aqui e faço o ponto em relevo, ó. Aí, laça a linha de novo, vem aqui, ó, vamos começar o outro, um ponto em relevo, laça a linha, dentro do ponto V, um leque, dois pontos altos, uma corrente, mais dois pontos altos. Desse jeito, vamos fazer aí, ó, por 18 carreiras. Aí, depois, vamos fazer esse punho aqui, ó, que vai ser seis carreiras. Eu vou fazer minhas 18 carreiras e volto com vocês bem aqui, tá bom? Já estamos aqui, ó, na uma, duas, três, quatro. Estamos fazendo aqui, ó, a quarta volta, tá bom? Vou fazer, já volto com vocês. Terminei aqui, pessoal, olha só. É, fiz aqui, ó, 18 carreiras. Ficando assim, ó, agora vamos utilizar aqui, ó, a agulha 1,50, tá bom? Pra ficar assim, ó, com o punho bem fininho, tá bom? Então, vamos aqui, eu vou passar direitinho pra vocês, pra dar certinho, tá? Vamos aqui, ó. Vim aqui, ó, nesse ponto alto aqui. E vamos aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha aqui desse ponto alto, vamos fazer um ponto baixíssimo, vamos caminhar até aqui aonde tem aquela correntinha, tá bom? Vamos aqui a fazer outro ponto baixíssimo, aqui no próximo ponto alto, ó, outro ponto baixíssimo, olha aí como fica, aí vamos aqui pra dentro aonde tem aquela correntinha do leque, fazer outro ponto baixíssimo, tá bom? Aí, aqui, vamos fazer, ó, uma, duas, três correntes. Laça a linha, vamos fazer aqui, ó, mais dois pontos altos. Com a correntinha, fica três pontos altos, tá bom?
Vamos laçar a linha, vamos pro próximo leque à frente, fazer 3 pontos altos. Aí, vamos pro próximo, mais 3 pontos altos. Desse jeito, vamos até o último, tá bom? Vamos fazer aqui, até chegar aqui, ó, do outro lado, no último ponto de leque, tá bom? Pessoal, olha só, o meu aqui, ó, são 18 grupinhos de leque, assim, ó. Aí, fica aqui, ó, 18 grupinhos de 3 pontos altos. Então, aqui no último, ó, eu vou colocar só 2 pontos altos, tá bom? Não vou colocar 3 nesse último leque. Vamos aqui, ó. Uma, duas, na terceira correntinha, vamos fazer, olha só, um ponto baixíssimo, vou laçar pela frente e já vou fazer o primeiro ponto em relevo. Fiz aqui, ó, um ponto baixo, mais duas correntes. Esse é o primeiro ponto em relevo, pegando pela frente, tá bom? Agora, vamos laçar a linha, vamos vir por trás e pegar o próximo ponto em relevo. Laça a linha, vem pela frente e pegar o próximo, fazendo ponto em relevo. Laça a linha, vamos pegar o próximo por trás. Laça a linha, vamos pegar o próximo pela frente. Laça, pega por trás, desse jeito, vamos até chegar aqui no último e eu volto com vocês, tá bom? Pegou por trás, laça e pega pela frente, tá bom? Aí, pegou esse pela frente, laça a linha e pega o próximo por trás, tá bom? Dessa forma. Olha só, pessoal. Fiz aqui, ó, esse aqui por trás, vim mostrar pra vocês, ó. Fiz esse aqui por trás, aí, vamos aqui, ó, pegar pela frente esse. E aqui, ó, ficou só um. Viu que esse aqui, ó, pegamos pela frente, sobrou só esse que pega por trás, tá vendo, ó? Deu certinho. Se eu tivesse colocado 3, não ia dar certo. Aí, esse eu coloquei só 2 e deu certinho. Esse começamos pela frente, esse aqui terminamos por trás, tá bom? Se o de vocês bater certinho, tá bom. Tá bom? Aí, agora, vamos seguir. Vamos vir aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha. Sempre vamos finalizar assim, tá bom? Finaliza assim, ó, com um ponto baixíssimo. E vamos pegar aqui, ó, pela frente. Os pontos que foi pegado pela frente, vamos fazer sempre pegando pela frente. E o que pegou por trás, vamos continuar pegando por trás. Desse jeito, vamos fazer por 6 carreiras. Dessa forma aqui, tá bom? O que pegou por trás, pega por trás. E o que pegamos pela frente, vamos pegar pela frente, tá bom? Vamos fazer aí 6 carreiras, tá bom? Eu fiz aqui, ó, nesse outro 6 carreiras e ficou assim, ó, daqui pra lá, ó. Se vocês quiser maior, pode fazer maior. Pra mim aqui, ó, tá ótimo. Comecei aqui e ficou esse tamanho, tá bom? Então, vamos aí fazer o tamanho desejado, né? E já eu volto, tá bom? Terminei aqui, ó, fiz 6 carreiras. Vamos aqui finalizar e eu vou arrematar a linha, tá bom? Arrematar aqui com ponto baixíssimo. Olha só, já arrematei aqui, ó. Ficou igualzinho as duas, ó, tá? Agora, eu vou mostrar aqui como faz pra... Porque a linha de lã é chata pra arrematar.
Passa aqui, ó, um pouquinho de cola, qualquer cola que vocês têm aí. Passa aqui, ó, na linha. E aqui, ó, já pode colocar na agulha que ela entra, beleza, tá bom? Vem aqui, ó, ó, ela entra bem legal. E a agulha não é grossa, ela é fina. Aí é só vir aí arrematar, tá bom? Olha aí, ficando assim, ó, resultado. Olha esse ponto, como ele fica, ó, bem bonito, tá vendo? Agora, vamos pregar o botão. Aqui já tá toda arrematada. Vamos pregar aí os botões, né? Eu vou utilizar esse aqui, ó, um botãozinho lilás. E vou colocar essa fita, tá bom? Eu vou pregar aqui os botões e já volto com vocês. Vou utilizar essa mesma linha, tá bom? Vou passar aqui, ó, cola, já até passei. Cola aqui. Aí é só vir colocar na agulha, ó. Ó, entra bem que só quando passa uma colinha, tá bom? Eu vou pregar meus botões aqui e já volto. Olha aqui, pessoal, já preguei, olha que lindo. Ficou muito linda essa trança aqui, ó. Ficou perfeita. Ficando assim. Agora, vamos aqui, ó, colocar a fita, tá bom? Eu vou colocar, pessoal, bem aqui, ó. Aqui nesse ponto V, tá bom? Olha só a fita, como ela é linda, ó. Pessoalmente, ela é muito linda. Vamos aqui, ó, colocar ela colocando o V para frente, tá bom? Assim, ó, pulando, pula dois, o ponto V, tá bom? Vou colocar aqui a volta toda. E já volto com vocês, tá bom? Vai ficando assim, ó. Deu certinho aqui, ó. Ficando assim, hein?